Fala pessoal, sou o Sheik. Vamos aqui para mais um vídeo aqui no nosso canal. Esse vídeo aqui é um, é um vídeo para a gente avaliar o depois, né? Do que a gente estabeleceu alguns pontos aqui, que deixei marcado aqui no EAD no desde o, de novembro. Por quê? A partir de novembro a gente falou que. É, eu não sei se vocês lembram, mas tinha um meme. Eu queria que lembrar vocês desse meme aqui, né? colocar um touro lá na B3 no começo do final do ano, na verdade, e aí tiraram o touro, né, na B da B3 e colocaram esse meme, fizeram esse meme assim de vaca magra, que a bolsa estava quebrando, que o negócio era criptomoedas e não sei o que, óbvio tal, criptomoedas, criptomoedas é legal tal mas falaram que a bolsa não presta, né? Tava quebrando, todo mundo, né? Não consegue ganhar dinheiro. E Aí fizeram esse meme. Aí baseado nesse meme, eu fiz antes de viajar para Cancún, pega a playlist aí de viagem. Você vai verificar aí que, a, que a gente foi lá, Operou, ganhou dinheiro lá também. Normal, a gente faz isso sempre. E eu falei para vocês, presta atenção nas ações. A hora que tá todo mundo falando que tá ruim é o momento de você estar dentro dessas ações. Eu fiz alguns estudos, né, baseado no, nos pontos que a gente trabalha, e agora eu vou revisar esses estudos aqui com vocês, para a gente entender se valia a pena ou não seguir esses estudos aí. Fiz aí no começo, antes de acontecer todo o movimento, quando a galera estava falando disso aqui. Tá? Para que, que a gente está falando isso aqui, mostrando isso para vocês? Enquanto tá todo mundo comentando, você tem que sair do meio de todo mundo e começar a pensar por si só. tá? Tava todo mundo tirando sarrinho, tal. O negócio é, é criptomoeda, tal. E o que, que aconteceu? Todo mundo que comprou criptomoeda naquela época perdeu dinheiro. Teve gente que perdeu 90%, 80%, 40%. E não um, uma outra subiu ali. Uma outra NFT também subiu. Só que nessa época aí, você pode conferir também no gráfico, o gráfico no mente, é só ir lá e procurar. Mas bastante gente estava tirando sarrinho. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que a maioria das pessoas não tem inteligência, não tem conhecimento. Isso aqui eu não mudei os pontos, né? Coloquei nesses pontos, só depois eu fui escrevendo aqui, passando para pessoal. Só que eu vou mudar aqui agora. O que, que a gente fez? Quando o preço estava caindo aqui ele estava descendo, ele estava nessa região aqui, ó. Tá? Ele estava nessa região aqui. Aqui, ó. Quando ele se encontrava nesta região aqui, a gente marcou um ponto de compra nesse ponto. Eu escrevi tudo, tá? Ponto de compra, deixei essa linha do alvo parcial, deixei a linha do alvo de 90% aqui. E aí, quando ele chegou nesse parcial aqui, eu tive uma compra a mais, tá? Eu tive um ponto de compra aqui quando ele marcou esse ponto, fez o pullback aqui, a gente tinha outro ponto que você podia entrar com 50 vezes a mais a, do valor que você entrou comprado aqui, a partir desse ponto aqui, dessa linha aqui, por quê? Porque daí seu preço médio estaria quando você entrasse aqui de novo, com 50% da sua mão a mais, seu preço médio estaria aqui, tá? E você estoparia ele do zero a zero a partir desse ponto, tá? O stop total inicial da operação estava aqui, tá? Deixei porque teria que ter esse stop se o mercado voltasse a cair, né? a gente não pode ficar com essa ideia de prever o futuro tem que ter uma, uma, uma proteção no início pelo menos da operação tá? tem gente que não não estopa nesse caso, como a gente estava especulando o movimento de pullback desse preço, tá? com, com possibilidade de ele subir ainda muito mais a gente tinha esse primeiro movimento que a gente podia fazer o um estudo baseado nisso aqui então eu fiz essa eu Marquei essa compra Deixando stop aqui inicialmente Quando ele fez esse pullback aqui A gente marcou mais um pontinho de compra Montou, montou um ponto de parcial De 20% da sua entrada Do valor da sua entrada Você aumentou a posição de 50% A hora que ele atingiu esse 20% Você já puxou o teu stop aqui ó. Tá? Você já puxou O teu stop aqui Se ele passasse aqui a qualquer momento Viesse aqui Viesse romper nessa região aqui, a gente já sairia da posição, tá? O preço voltaria a cair aqui. Mas a gente segurou e 90% da nossa posição a gente zerou aqui em cima. Então, é só a partir de novembro, quando a gente estava finalizando o ano. Passou novembro, dezembro, janeiro, fevereiro. Quando ele chegou aqui em janeiro, começo do ano, ele já tinha atingido o nosso alvo de 90%. Vamos ver como foi a para frente aqui o que que a gente teve, né? A mais. Então, a gente começou em novembro, tá? E tá aqui tá o dia de hoje, começo tá, começo do segundo trimestre do ano. Então, o que que a gente teve? Uma excelente compra no ponto ideal. O preço até o nosso alvo final deu 29 Alvo final porque aqui a gente realizou 90%. Ah, mas por que não deixou mais? Porque tinha o um risco dele chegar nesse ponto aqui e fazer isso aqui. Ó, tá? E não voltar mais. Tá? A gente tá, tá analisando tendência e tudo mais. Né? Então, a gente corre o risco disso. Então, a gente realiza bastante nossa suposição. para quando ele chegar um pouco nessa região novamente, a gente verificar alguma situação para começar a comprar de novo. Mas o preço andou um pouquinho mais, um pouquinho além do nosso ponto de alvo. Tá? Dando aqui além desse ponto, ele andou mais 5% acima. Tá? E aí, o que aconteceu? O preço consolidou. O preço consolidou. Vindo ao que? Rompeu o fundo aqui, tá? e só marcar, marcar a consolidação mesmo, tá? porque ainda está na tendência de alta. Ele só marcou a consolidação. Quando ele rompeu esse topo, rompeu esse fundo, aqui ele só marcou para mim que ele ficou numa zona neutra. E aí, o que, que a gente faz? A gente já saiu. A operação aqui, a gente já fez o trade legal, já aproveitou a pernada que ele tinha que fazer aqui. Tá? E o que a gente vem falar para vocês? Quando as pessoas começarem a falar que é ruim, que não vale a pena, que não presta, é sempre quando você tem que pegar a oportunidade para ganhar dinheiro. Por exemplo, se você colocasse mil reais aqui nessa região aqui. R$ 1000 aqui. Mais 50% aqui, R$ 1500 aqui. Provavelmente, quando você chegasse aqui, você teria R$ 500, reais em média, 500 a R$ 450 reais em média, tá? Realizou um pedacinho aqui, chegaria aqui com uns, colocando R$ 1000 mais R$ 500, reais, que é o 50% da posição, realiza 20% aqui, você chegaria aqui com R$ a gente começou em novembro, final de novembro, já praticamente a entrada foi dia 22 de novembro aqui. Tá, foi certinho, tá? A gente botou certinho, mostrou pra galera na sala, o negócio estava caindo aqui. Quando estava caindo aqui, a gente falou, ó, quando passar de tá tal ponto aqui, marquei as linhas, tá? Não tem. A gente mostra o pessoal, por quê? Porque é para estudar, para entender o que Isso aqui é para vocês entenderem o lapso temporal da operação. Ela não é de um dia para a noite. Ela começou dia 23 de novembro. Ela atingiu o nosso alvo, quando ela atingiu o nosso alvo aqui, ela atingiu o nosso alvo em dia, praticamente dois meses depois, novembro, dezembro, janeiro. Dois meses depois, atingiu quase 100% do nosso objetivo. Após esse ponto aqui, o mercado ele oscilou 5% para para cima, voltou mais 2%, mais 5%, voltou 3%, quer dizer, não saiu do lugar. Então, a eficiência dessa operação aqui que manda no negócio depois disso aqui dá para gente fazer o quê Como a gente tá falando de Petrobras, dá para a gente operar aqui umas opções durante o dia, né? No day trade, dá para a gente operar é, aproveitando esse fundo aqui, começar comprando aqui, fazendo um parcialzinho aqui para tentar continuar com o movimento. Você sai da operação, você consegue operar basicamente aqui. Trade de consolidação, comprando No suporte, realizando em cima Espera chegar, compra de novo, realiza, realiza em cima A hora que ele passou aqui ó, Ele já passou o dia rompendo Então você aguarda ele voltar Para você comprar um pouco, faz parcial no meio Então você consegue trabalhar Um swing trade de compras aqui né? O que, que as pessoas fizeram? Partiram para as criptomoedas E as criptomoedas Estavam em que? Em queda A bolsa Estava no melhor momento para você entrar. Aí eu tenho um monte de gente que gosta de vender né? oportunidade para vocês. E detalhe, eu não vendo nada de investimentos aqui. tá Eu só estou fazendo uma análise para vocês entender o que é lapso temporal da bolsa. tá é, Não faço nada disso, não vendo investimento, não falo para você comprar nem nada. Eu só estou mostrando para vocês o que a gente faz e o que um trader que analisa o mercado de fato e, e opera e, e observa faz. Você tem entrada, você tem alvo, você sabe por que você está saindo, por que, que você está entrando. Você não tem ganância, você não tem esperança que o mercado vai te dar sempre muito mais. Você não entra no topo dos movimentos, você entra sempre no, procura entrar no melhor lugar. Inclusive, presta muita atenção para isso aqui. Ó. Você tem stops bem definidos. Tá? outra ponto que a gente analisou foi a Vale. Deixa eu jogar para trás aqui. Ó. A Vale também eu deixei marcado aqui. É, ó, tá tudo marcadinho aqui, ó. A vale também. A pessoal morrendo de medo, né? A gente tava aqui, ó. Morra, pessoal morrendo de medo. A hora que tava testando aqui, a gente marcou o ponto de compra, né? O ponto de compra foi aqui, ó. Se eu não me engano foi aqui, ele andou um pouquinho para cima, ele abriu aqui para baixo. A gente tinha um stop se ele passasse, acho que se eu não me engano dessa região aqui, eu ia estopar essa operação. Tá? Estopar perde um pouquinho, vou fazer o quê, né? É melhor perder um pouquinho aqui do que ficar fazendo é, preço médio aqui, nesse caso aqui, tá? A gente não ia fazer preço médio. Então ele rompeu a linha de tendência, aí ele te dava, daria uma confirmação aqui. A gente entrou um pouco antecipado aqui, tá? Confesso que a gente entrou um pouco antecipado e aí a galera que entrou aqui passou assim, um calorzinho aqui de 3% durante assim, da entrada, durante o ponto da entrada aqui. O pessoal levou três dias andando de ré aqui, andou um pouquinho positivo e Em um dia ele abriu aqui para baixo, deu um susto na turma Depois no mesmo dia aqui, um, depois no outro dia já tava no 3% acima e A partir desse ponto que a gente deu entrada A gente fez um parcial com 40 dias que deu 24% A gente ajustou o, sport, o stop total aqui embaixo Tá? Se ele voltasse que ele ia estopar a gente por quê? Porque a gente não podia contar com a sorte tá? A gente não conta com a sorte Se o mercado de repente cai aqui ó, A gente já tem a proteção ali A gente já ganha pelo menos uns 18, 15% Aqui está tudo legal tá, O objetivo é a gente aproveitar Essas oportunidades Então aqui a gente conseguiu Aproveitar essas oportunidades em 40 dias Pegamos 24% No parcial, metade da posição Alvo total Ele foi dar para a gente aqui é, com 70 dias, tá? Praticamente dois meses e 15 dias, né? foi dar nosso alvo total lá de 47%. A partir do momento que a gente, eu coloquei aqui, mas é, foi deu só aqui na frente, né? A gente escreve antes esses pontos, tal. Então só aqui que a gente colocou stop, depois ele pegar o parcial. Então a gente colocou todos esses pontos, e aí seria aqui na frente, né? A gente acha que, né? Gente, quando tá fazendo análise Imagina que o preço pode vir aqui de uma vez tal. Aí ele dá uma trabalhadinha né, até chegar no alvo lá. Normal. Então em 73 dias, então em 70 e 74 dias, a gente teve 47% do nosso, do nosso dinheiro, aí ganho nessas operações. Então, por exemplo, eu dei um exemplo de mil reais. Por exemplo,. Se você colocasse aí é, mil reais, você ganharia 43%. Não. Então não ganharia, não ganharia 43%. Por quê? Porque você realizou aqui com, com. Quando ele chegou aqui, bateu uns 40 dias aqui, 41 dias, você realizou 24%. Então, você ganharia R$240,00 aqui, R$240,00 até aqui e até ali em cima mais R$200,00, tá? Então, você ganhou, ganharia aí R$240,00 mais R$200,00, você ganharia R$440,00, reais, 440 R$440,00, reais, né? Só que você não foi com total daqui para cima, Certo? Pegou a visão? <laughs> você foi com, 50, com 100% só até aqui. Presta atenção no que eu estou falando. Faz a conta direito. Você ganha R$ reais até aqui. Daqui para cima, você estaria com metade da sua posição. Presta atenção nessas contas, aprende a fazer essas contas. Daqui para cima você subiria, subiria com 500. 500 reais. 500, equivalente né, a 500 reais. Tá? Então, dali para cima, você ganharia com esses 500 reais, você ganharia 100 reais. Não seria os 200. Então, aqui você ganharia facilmente com mil reais, você ganharia 230 mais 100. Você fecharia com 330 reais, com apenas. Mil reais. Então, se você tivesse com 10 mil reais, você ganharia até aqui 3.300 reais? Sim. É sempre que dá para fazer essa grana aqui? Não. Não é sempre que você faz isso aqui. É oportunidade, no momento certo, você faz essas operações e agora o que, que acontece? O preço pode ficar trabalhando aqui e fazer uma correção. Tá? A gente está no período diferente aí. Tá? Pode continuar para cima legal? Pode. Mas ele pode o quê? Voltar tudo. E aí, provavelmente, o que vai acontecer? Daqui a pouco, vão falar que está muito bom. Falar que está muito top. Que a bolsa é a melhor coisa do mundo. Aí você entra igual um louco na bolsa. tá? E quando estava baratinho aqui, você não entrou. Tá? Você não entrou. Você entrou no, em criptomoedas, você entrou em qualquer coisa, menos isso aqui. E detalhe: criptomoedas você tem que estar tá entrando também. Tá? já que você quer aproveitar oportunidades a longo prazo que as criptomoedas você tem que aproveitar e estudar um pouco aí e isso com isso aqui eu quero mostrar para vocês o seguinte quando a gente faz um projeto dentro da bolsa do que a gente vai fazer a gente tem que entender que esse lapso, ah, esse lapso temporal existe e a gente tem que esperar nossos pontos. se você chega aqui e já acha que 5% estava bom a hora que ele andou aqui ó 45% aqui em uma semana, você já realizaria. A hora que começasse a descer um pouquinho aqui, ó, você realizaria aqui ó, com. Voltou um pouquinho aqui ó, depois de uma semana, você sairia com 2% e deixaria toda essa oportunidade para trás. Então cada oscilação, se você pensar cada oscilaçãozinha dessa no meio de, uma, de um movimento grande, você pensar em sair, é onde você está fadado a, a não obter os lucros que você merece. Como você faz para fazer uma análise dessa? Usa os conceitos, use as teorias. Eu disponibilizo gratuitamente para todo mundo um canal de materiais que eu deixo aí na, no nosso link aí no Telegram que está na descrição do vídeo. Eu deixo para vocês isso aí para vocês irem lá e estudarem um pouco. Tá? É de graça. Aquilo ali já te ajuda a, a você fazer uma análise para você operações. No EAD também... Se você quiser pegar a mesma análise que eu deixo lá para vocês, dentro de umas métricas que a gente tem, você consegue operações. Lógico que vai demorar, às vezes, para você pegar a oportunidade. E aí, quando aparecer essas oportunidades, você vai entrar, vai montar sua posição, vai aguardar e vai obter esses resultados. Tá, pessoal? Então, aqui é só para a gente esclarecer como demora o lapso temporal de uma operação. Como ela, ela é bem estruturada, a gente consegue ganhar bastante dinheiro. E óbvio, cara, isso aqui a gente não está pensando na coisa ruim. A gente não está pensando na coisa ruim aqui, não. Tá? A gente espera sim que o mercado possa subir forte, mas se ele subir, se ele subir, a gente depois espera ver o que ele vai fazer nessa região para a gente pegar ele aqui, embora com ele e pegar mais grana, tá? Não correndo o risco dele romper a linha de tendência aqui. Tá? fazer uma correção grande, inclusive voltar novamente no nosso ponto de compra até um pouco mais abaixo. Para acontecer isso, tem que acontecer bastante coisa aí e tal. A gente não sai de qualquer jeito do trade, tá? a gente não sai é, fazendo qualquer coisa no trade aqui. A gente simplesmente vai obedecendo o mercado. Ao contrário do que as pessoas... Eu ouvi muita gente falando que a bolsa, ah, a bolsa vai lá para os 70, vai para os 50, muita gente ficou com ideia de venda, a bolsa só subiu e já foi para os 120, 121, fechou hoje no, cravado no 122.000. Hoje, fechou nesse ponto. Enquanto você está ouvindo alguma análise furada, alguma coisa do tipo a gente está simplesmente estudando, aplicando e rentabilizando bastante nosso capital. nesse caso aqui eu entrei bem pesado aqui nessa operação por isso que eu tenho um stop, porque se eu perder, no meu caso aqui eu quero rentabilizar bastante no meu capital, vou realizar os lucros mesmo, tá? e depois eu entro de novo, tá? com o dinheiro no bolso, aproveito a oportunidade para entrar de novo se ele me der a oportunidade, tá? Então eu estou observando tudo isso para aproveitar o melhor do mercado. Com detalhe, opções longas nessas regiões, agora não está tendo, né? Mas opções longas nessas regiões aqui deram 600%, 400%, 200%, tá? Principalmente na Petrobras aqui, ó, as opções longas aí tava dando 150% opções de dois meses, três meses opção de um mês aí deram dera 150 então todo cara que é bem sucedido na bolsa ele tem os mecanismos de operar em determinados momentos da bolsa é, fazer call aí de, de opções e ganhar muito dinheiro aproveitando essas oportunidades mas quando ela chega nesse, nessa situação a gente vai aguardar novamente uma outra oportunidade para a gente fazer mais dinheiro isso é só um esclarecimento do nosso estudo e entendimento do lapso temporal. Entre na bolsa sabendo e conhecendo bem o que você vai fazer, sabendo esperar os momentos corretos para fazer suas operações boas e você não vai ver o que vai acontecer aqui. O que a gente via na época, só para vocês entenderem, esse momento aqui, ó, quando o mercado estava assim, o que a gente via era simplesmente isso aqui. Ó. O mercado podia cair e a gente percebeu o quê? a partir desse momento que era a nossa compra, o mercado veio, né? Começou a romper, a subir, tá? A gente pegou a compra aqui, tá? Pegou a compra aqui, tá? Aí o mercado foi, andou e aí aconteceu os nossos trades aqui. A gente tinha um stop, né, quando ele entrou aqui a gente tinha um stop. Poderia acontecer uma queda. Óbvio que eu tenho a opção de fazer o stop aqui Ou tenho a opção de, de fazer um, opções mesmo aqui tá? E proteger minha posição aqui Stopar e ganhar em opções Eu posso fazer isso aqui Não fiz tá? Optei por fazer o stop mesmo Nesse caso tá? Não fiz opções mesmo Fiz só a compra Compra pesada Fiz uma compra pesada aí mesmo E aí você foi ver que no decorrer óbvio que a gente deixa stop aqui, cara, a gente não deixa nem fazer o teste. Às vezes ele testa e tira a gente aqui, e vai embora, tá? Então aqui a gente proteger ao máximo a operação para chegar nos nossos alvos, tá? Então você não vê o que que acontece no meio do caminho, você tem vontade de sair. Se você executar bem estratégias, você leva o preço até o final. E é isso aí, pessoal. Espero tenha passado uma coisa importante para vocês em relação a tempo, que muitas das pessoas é, entram no mercado de qualquer jeito, não sabem o objetivo que, que querem nas operações e acabam perdendo oportunidades ou não esperando oportunidades porque ainda não têm o um conhecimento necessário para trabalhar e aprender a executar nos momentos certos. Isso aí. Se você quer aprender, cara, pega o um material gratuito, Ali no telegram estuda um pouquinho a gente não usa indicador nenhum para fazer essa operação tá zero indicador só usa uma métrica que o pessoal conhece aí tá eu deixo disponível no EAD então estuda direitinho e vamos para cima tá e é isso aí pessoal só para vocês entenderem um pouco mais e não fazerem a conta de padeiro tá inclusive eu eu, quero, eu, eu gosto de salientar isso aqui porque quando a gente sai é, no caso da Vale aqui, sai com 50% da posição. O pessoal gosta de fazer a conta de padeiro. E fizeram essa conta e eu falei: não, tá errado. Porque a gente saiu de 50% dela ali. Né? Quando a gente saiu aqui, ó, a gente fez a compra, a gente saiu de 50% do parcial dela aqui nessa região. Né? Aí eu tirei a linha, né? eu apaguei, acabei apagando ali. Então, quando a gente saiu dessa posição dela aqui. É a gente só só foi embora com, a, com metade da posição aqui que a gente não sabia né que o preço vai fazer né? a gente tem uma probabilidade dele chegar nos pontos então a gente não pode deixar o preço chegar aqui e tirar a gente e voltar no zero e voltar às vezes em um dia né às vezes acontece alguma coisa o mercado volta em um dia aqui e volta a subir tá então pode acontecer isso então a gente tinha um stop aqui mas deu tudo certo tá bom pessoal tá aí para vocês entenderem o lapso temporal quem aproveitou as oportunidades estava agradecendo a gente lá que pegaram essa, essa compra inclusive estão segurando até agora não sabia o que fazer a gente pode estudar junto alguma coisa de ações lá na EAD. galera que está na EAD. dá uma estudada nisso aí eu já abordei algumas ações importantes eu posso fazer uns vídeos aqui para vocês para a gente destacar algumas ações que são importantes em um caráter de estudo Umas ações que vocês podem acumular, que são as melhores ações da bolsa, tá? e você aproveitar essas oportunidades de, de acumular sim ações nos momentos bons e, e trabalhar em cima disso aí. Tá bom, pessoal? Tamo junto, um abraço e até a próxima. Espero que vocês gostem desse conteúdo. Compartilhe tá? para vocês aí que estão entrando na bolsa entenderem esses lapsos temporais para a gente ganhar bastante dinheiro na bolsa, tem esses lapsos temporais. Inclusive o seguinte, cabe salientar o seguinte, quando você ganha 30%, por exemplo, num movimento desse, 30%, 40%, em três meses, você pode diluir isso em 12 meses, né? porque esses 30% que a gente ganhou aí, é, você dividir em 12, equivale a 2,5% ao mês. Tá? Você operando ali dois meses... Você às vezes não precisa nem ficar operando o dia inteiro, a vida inteira, o ano inteiro, tá? Você pega um dinheiro X seu, você rentabilizou ele praticamente que 2,5% ao mês, tá? Só para melhorar ainda mais a ideia na cabeça de vocês. Qualquer dúvida aí deixa nos comentários, comenta aí para ajudar o canal também. Comenta se você tem alguma dúvida, dê as sugestões aí pra gente, que eu faço mais vídeos aí para vocês, tá bom? Tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal. Inscreva-se no canal curte, compartilha e vamos para cima. Abraço.